never found. Soon I will be president. Got the power of suit away. I will be Führer one day. I will command all of you. Your kids will meditate in school. Your kids will meditate in school. Depois de tudo que a gente fez, foi pra isso. Pra você virar presidente de Grêmio. Você tá exagerando, Thales. Em que parte, senhor anarquista presidente? Tá exagerando nessa patrulha. Que patrulha? De que porra de patrulha você tá falando? Hein? Não tive ideias pra fugir, ideias me traíam, preso fiquei. No corredor pulando, preso fiquei. No corredor pulando, preso fiquei.